Eu sou fã de vocês demais. Porra, velho. Porra, legal. Faz tempo que você não grava aí, né? Na João Caetano faz tempo, velho. A gente vai gravar agora aqui no mercado. Ah, é? Vamos gravar dentro do Sonda. Demorou assim que saiu do like. Demorou. Salve, galera da Integral TV. Eu, Renato Cariani, estou com o meu querido amigo gigantesco, monstruoso Fábio Giga. Hoje, a mulherada tá tudo com os pés para o alto e disseram: vocês dois, grandalhões, eu mais ou menos, vão ao supermercado, porque nós não vamos comprar nada. Vocês vão ao supermercado fazer a compra de supermercado de vocês. Vamos lá, né? Pra Júlia, eu vou ter que levar um galinheiro. Só frango? Só frango e ovo. Só frango e ovo, tá fácil, amiga. Pessoal, brincadeira é o seguinte. Aqui nesse carrinho, eu vou comprar os alimentos da minha dieta. Café da manhã e todas as refeições do dia. E aqui, Giga? Aqui esse carrinho é só para chocobol. É um carrinho só pra... Se considerar pelo seu tamanho, a gente vai precisar de 3 carrinhos pensando em tamanho. Mas, de repente, esse gigante é feito à base de oxigênio e pouca comida. Vocês vão saber, é sério, o Giga vai colocar aqui nesse carrinho o que ele come normalmente. No final, nós vamos ver para quantos dias ele comprou. Ele vai relatar. Aqui, eu vou fazer a mesma coisa, o que eu normalmente compro. Quanto eu gasto? Quanto Fábio Giga gasta? O que o Renato Cariani come para ser desse tamanho? O que Fábio Giga come para ser desse tamanho? Hoje o vídeo é informativo e muito descontraído para vocês. Vamos lá, começar. Vamos ali pro pra onde? Pra parte do chocolate. Já. Tá aí, ó. Esse é um exemplo clássico que eu não vou gastar dinheiro, Giga. Meu dinheiro, meu rico dinheirinho, não vai ser gasto nisso aqui. Agora você, com essa carinha triste... Acho que eu vou deixar meu salário aqui, ó. Snake of the Day. Mais um Air Jordan Westbrook. Fazendo coleção desse aqui. Esse aqui é o Brandão que trouxe pra mim, da gringa. Ah, moleque. Meu irmãozão. Trouxe de presente, né? Brandão é foda. Requeijão light. Os meus ovos pela manhã, eu coloco uma colher de requeijão light para ele ficar mais cremosinho e menos seco. Deixa eu ver aqui o melhor preço de requeijão light. Ah, eu gosto desse aqui, ó. Itambé. Dois requeijõezinhos light Itambé. Registra na conta, hein, Maurício? Que é você que vai pagar mesmo? Meu café da manhã não pode faltar a manteiga, que é o famoso pãozinho com manteiga. Que está na minha dieta. Vou mostrar depois para vocês. Iogurte. Eu uso esse iogurte. O zero lactose é por conta mais da Tati. Eu procuro um iogurte que não tenha adição de açúcar. Esse não tem adição de açúcar. Quando o produto é zero lactose, não é que ele não tem lactose. Ele é acrescido de uma enzima chamada lactase, que é a enzima que o seu intestino delgado produz para quebrar a lactose em galactose e glicose. Eu uso esse iogurte na aveia pela manhã. Eu uso 150 gramas de iogurte com 80 gramas de aveia, que daqui a pouco eu vou pegar. Ovo é vida! Ai! Vou pegar 2 bandejinhas de ovo. Ai! Aqui não dá para ficar sem ovo, né? E aí, Giga, come ovo? A Júlia fez eu comer ovo de manhã agora. Porque então... o Giga não comia ovo, tá, gente? Pensa no... Agora eu acostumei a comer ovo todo de manhã. Então, os dois comendo ovos, então vai bastante ovos. Ju come também bastante ovo? Ela come normalmente, tanto no café quanto no, na ceia, ela come. Então vai uns 10 ovos por dia pra ela? Por aí. Você uns 10 também? 10 também. Aí, de manhã, que mais cai bem, né? Realmente o ovinho, mais o meu pãozinho com manteiga. A paixão da minha vida se chamava café. E eu estou impedido de tomar café por problemas no estômago.
Agora vai repetir. Toma café, Gina? Eu tomo bem pouco, só de manhã mesmo, uma xícara no café só, não tomo mais. Não tenho hábito de tomar muito. Cafezinho, não sou muito fã, mas de manhã mesmo pra comer, mas é uma xícara só, no dia já era. E pão, Giga? Come pão? Pão. Qual pão? Pão de forma. De forma? Não. É, pãozinho, manteiga na chapa, os ovos e as frutas. Vou eu comer pão com manteiga na chapa pra ver se eu vou ficar do seu tamanho. Oi, Deus, Deus. Genética, né? Genética. Pãozinho, pãozinho de forma, nada de integral. O negócio de integral não tá com nada. Tá certo. Tá vendo, né, Maurício? E eu é aveia e olha lá. Aqui, ó. Quando eu acho, eu gosto desse que é zero. Zero açúcar. Entendeu? Não é integral, mas zero açúcar. Entendeu? Fábio Giga Fit. Fábio Giga Fit. É o máximo que eu chego do fitness. Vamos lá. Bom, eu não compro pão. Eu uso só aveia. Nada contra o pão. É que eu me sinto melhor com a aveia. A aveia regula a insulina. Lógico que ela estabiliza então a sua glicemia sanguínea. A aveia tem mais fibras. Mas é carboidrato como qualquer outra coisa. Compreenda que um homem desse tamanho, essa fatia de pão com o ovo que ele vai comer, fala aí, Giga. Pão e ovo misturadinho. Se tem alto índice glicêmico, cai na hora. É, ainda mais por conta da gordura da manteiga, mais o ovo que a proteína. Então, o índice glicêmico vai retardar a absorção. Mas isso está calculado nas calorias, né? Não como assim, sem saber o quanto. Tem a quantidade de fatias de pão certa e a quantidade de manteiga que vai ser usado. Isso tudo está no meu gasto calórico diário. Que deve ser muito, porque para manter esses monte de músculo respirando, vamos lá. Leite, eu uso desnatado. Na verdade, eu gosto do semi-desnatado. Eu acho desnatado muito branquelo. Eu uso o semi-desnatado. Eu uso o leite em algumas refeições intermediárias, se eu tiver em casa, principalmente, na mistura. Aveia, whey e um pouquinho de leite, para deixar ele mais grossinho, fica gostoso. Se você não é intolerante à lactose, relaxa, não tem problema nenhum tomar o leite. Já vi pessoas dizendo, nossa, não tem sentido tomar whey com leite. Por quê? Por acaso a adição de leite no whey vai estragar o whey? O whey é uma fonte de proteínas. O leite também se torna uma fonte de proteínas. Se você produz lactase no seu intestino delgado, ótimo. Você vai tomar o leite, que tem lactose, que é o carboidrato do leite, vai ser quebrado no intestino delgado e vai formar dois monossacarídeos, como vários outros que você tem no consumo de carboidrato. Então, o whey com leite não tem problema nenhum, tá? Eu vou pegar um zero lactose integral. Eu tenho uma leve intolerância à lactose, não é muito, mas se eu abusar um pouco... Solta o intestino, Giga? É, cria muito gases. Então, eu prefiro usar o zero lactose. Você sente melhor, né? É, melhor. Tá vendo como é interessante? Como muda de caso a caso a questão da lactose? Já a Júlia é bem... muito intolerante. Ela é bem grave, sabe? Se ela tomar uma coisa com lactose, nossa, passa muito mal. Passa muito mal, começa a dar muita cólica. Então, já que temos essa opção... Eu tomo. Esse refrigerante, não recomendo refrigerante para ninguém, tá, pessoal? Mas a brincadeira aqui é trabalhar na sinceridade. Eu uso esse refrigerante, ele tem 31% de suco de limão, mas, eu gosto. Então, duas garrafinhas de refrigerante. E você, Giga? Eu vou na água com gás, né? Na água com gás? Água com gás. Segredo, né? Vai marcando, pessoal. Pão na chapa com ovo, pão com ovo. Água com gás. Bom, você sabe que eu não tomo mais refrigerante, assim, no geral, mas eu tomo água tônica. Água tônica zero eu tomo de vez em quando. É promessa refrigerante? Ah, promessa. Promessa. Eu bebia muito refrigerante, principalmente Coca Zero. Tomava 6 litros por dia.
6 litros de Coca Zero por dia? Eu acordava, a primeira coisa que fazia na geladeira, pegava a Coca e tomava depois da academia, era viciadaço mesmo. O Giga é tipo a usina de Chernobyl, sabe? Entendeu? Tudo que entra aqui vira ele um mutante, entendeu? Mas aí a gente sabe que... Pra saúde é complicado. É complicado. Se você tomar moderadamente, tudo bem, mas tudo que é excesso faz mal. Principalmente refrigerante à base de cola, por causa do ácido fosfórico, né? Além de ser cancerígeno, ele também pode acabar descalcificando os ossos. Ele forma o fosfato de cálcio, né? Ele vai reduzindo a sua concentração de cálcio nos ossos, né? Então, esteticamente falando, como é zero caloria, talvez na sua dieta não mude. Mas o consumo excessivo pode fazer mal. Lógico, você tomar 200ml, 300ml no dia não vai... 6 litros era pesado. 6 litros disso realmente acaba se tornando muito tóxico. Então, eu preferi tirar. E junto veio uma promessa. Veio uma promessa. Fazer uma promessa pra cortar na raiz, né? A única coisa que eu tomo realmente é água tônica. Vamos dizer que é um refrigerante, é água gaseificada com um pouco de adoçante e água de quinino, mas não chega a ser tantos. Muito longe de um refrigerante normal, né? E eu tomo mais água com gás mesmo, que eu vou pegar ali agora. Aqui eu vou pegar minha água com gás. Pra quem gosta de água com gás, a gente sabe que não são iguais, tá? Não são iguais. Cada marca tem sua particularidade e eu prefiro da Minalba. Essa aqui é a minha água preferida com gás. Como nutricionista, eu indicaria, para quem gosta de chocolate, comer 70% cacau, né? Comer aí uma 20, 25 gramas por dia. Mas como aqui a gente está falando a verdade, eu vou pegar o chocolate que eu como de verdade mesmo. É um chocolate para ficar monstrão. Qual é o chocolate pra ficar monstrão? Vou falar a verdade pra vocês, o que eu gosto. Eu gosto desse aqui, ó. Crunch com amendoim. É bom, hein? Esse é gostoso. É bom. Como vocês já fizeram vídeo, vocês sabem que lá no armário de casa sempre tem, ó. Sempre se acha, né? O chocolatinho ali. Vou ser realista. Mas pra você que tá de dieta, pega os 70%, 2, 3 quadradinhos no dia ali. Só pra saciar a vontade, né? Não vai por mim, não. Ué, tá certo. Não. Filma aí, Zani. O Giga é um ordinário. Ele não sabe o que ele come. Ele tá perguntando pra Ju o que que vai nas coisas do café da manhã dele. Ele não sabe nem o que vai. Quanto mais fazer. Você é um ordinário, Giga. Ordinário você. Tô aqui perguntando pra ela quanto vai de cada fruta que eu uso. Se a Ju foi embora, o Giga não come, entendeu? O que você come aí? Aqui eu vou pegar meus iogurtes naturais, que esse aqui eu coloco junto com o meu velho Nescau Ball e leite, mais a Iso-X no meu pré-treino. Então... Integral mesmo? É. Nada de desnatado? Não, nada de desnatado. Desnatado é Nutella? Não. O negócio é na íntegra, com gordura, tudo. Fruta, eu uso maçã, pera, kiwi, banana, laranja, que eu pico ela com bagaço, e abacaxi. E banana. A Júlia respondeu o que você usa? A Júlia falou que eu uso banana, abacaxi e uva. Essas que eu uso de manhã. Eu gosto da maçã Fuji. Ela é um pouquinho mais azedinha e ela é mais firme, mais durinha. O Giga não vai saber escolher fruta, porque o Giga não sabe nem qual a fruta que ele come. Vai comprar as frutas de qualquer jeito, porque ele não sabe escolher fruta. A sorte que nós estamos no supermercado Sonda, aqui na Pereira Barreto, que gentilmente abriu as portas pra gente, e 100% das frutas aqui são selecionadas, de ótima qualidade. Porque se o Giga tivesse ido em outro mercado, ele tava ferrado. Porque ele ia comprar só fruta estragada. Ele não sabe escolher fruta. Sabe escolher fruta, Giga? Não. Pode pegar essa maçã aqui que é boa, Giga. Esse mercado aqui realmente é diferenciado. É diferenciado. Telecurso, segundo grau de como escolher fruta. Abacaxi, você puxa. Ó, se ele sair fácil, ele tá maduro.
Se ele tiver um pouco de resistência para sair, ele tá um pouquinho mais verde. Esse eu vou comprar um pouquinho mais verde, porque tá calor, ele amadurece muito rápido. Você quer maduro ou verde? Maduro. Maduro? Então você tem que puxar aqui o cabinho. Se ele sair facilmente, ele está maduro. Acho que tá bom. Eu uso pelo som. Você bate aqui, ó. Se sair um som meio oco, é porque ele tá bom. Banana, eu gosto da banana prata. Banana é banana, tá, gente? Eu gosto da banana prata. Uvas verdes, eu uso também. Se você tiver de dieta, principalmente de baixo carbo, pensa numa fruta boa pra você comer. Ameixa, ou a nectarina, ou até o pêssego. Três frutas de baixo índice glicêmico, ou seja, se convertem lentamente em açúcar no nosso corpo. Segundo ponto, baixa quantidade de carboidrato, muitas vitaminas e minerais e muitas fibras. Olha, se você tiver dieta de baixo carbo, no lugar da batata doce, entrar como fonte de carboidrato, essas frutas aqui, você vai comer uma bacia de fruta para dar a quantidade de carbo que você precisa, vai te trazer saciedade, vai te trazer micronutrientes importantíssimos e outra, né? É muito mais saboroso do que uma batata doce sem graça. Pegaram a banana. Aqui tá médio. A banana, em casa é um problema. Eu gosto de banana verde, a Julia gosta de banana muito passada, então tem que ir no meio termo. Na verdade, a banana é uma excelente fonte de carboidrato, excelente fonte de potássio e ela tem um índice glicêmico um pouco alto. Porém, se você fizer uma mistura dela com aveia, por exemplo, esse índice glicêmico já vai cair. Geralmente, o que as pessoas misturam? A banana com aveia, com whey. Então você faz aí uma refeição com um índice glicêmico mais controlado. E a banana está garantida. Eu peguei uva, essa uva aqui chama uva Thompson. Você usa ela sem caroço. Ela é muito saborosa. Abacaxi, pera, maçã e banana. As outras frutas eu ainda tenho em casa. Fruta é bom você ir comprando aos poucos, porque aí você come ela fresca. A fruta, ela passa muito rápido. Vale a pena ir comprando aos poucos. Apesar daqui as frutas serem bem fresquinhas. Vai dar sim, vai dar bem. Julian, olha só a fruta ali, ó. Uma melancia de 1,5 metro. Compatível com você. Vou pegar uma mãozinha aqui pra paia, pra Júlia. Ah, e também tem o meu limãozinho, que eu sou viciado. Viu, Renato? Eu não fico sem limão. Limão? Limão, eu tomo muito com água com gás, com limão. E também eu gosto de temperar salada com limão. Limão é... Oi, vida! Limãozinho, tá escolhendo direitinho, Gui? Escolhendo direitinho. Tem que tá com... Limão tem que estar tá com a casca fina. Oh, dica do Giga! Tá, limão tem que estar tá com a casca fina? Senão, se não, porque limão com casca grossa não tem não suco. Não tem suco. Ah, e nessa eu não sabia. Sabia dessa, Maurício? Eu também não. Ah. O adoçante que eu uso é a sucralose. As pessoas falam muito bem da estévia, mas eu acho o poder adoçante da estévia muito fraco. Eu prefiro a sucralose. Talvez você não saiba, mas a sucralose também é de fonte natural. Ela é sintetizada a partir da cana de açúcar. Uso sucralose, umas gotinhas. Cuidado! Abusar de adoçante é enganar o seu cérebro. Você, utilizando excessivamente o adoçante, você sinaliza para o seu cérebro que algo doce virá. O problema é que seu cérebro associa doce à glicose. E aí você não coloca glicose no seu corpo. Seu cérebro fica louco e faz com que você fique fissurado pro açúcar. Cuidado, só umas gotinhas de adoçante. Usa adoçante, Giga? Uso sucralose também. Sucralose também? É. Sucralose realmente, o poder de adoçante é maior. Não é amargo? Não é amargo. Claro que alguns estudos já dizem que ele acaba levando um pouco de insulina, justamente pelo que você falou. Então isso. Tem que usar com moderação, entendeu? Se você usar, tem gente que... A Júlia, por exemplo... A Tati, por exemplo? Acha que adoçante é... Pinga em tudo, a Júlia pinga adoçante até na fruta. Gente.
Não pode, o adoçante é pra usar pouco, algumas gotas só. Você usando assim é seguro. Tudo que é excesso vai fazer mal, claro. A Tati ela vai de jato, parece que ela tá espremendo a teta de uma vaca. Realmente aí. Precisa de adoçante? Precisa. Um, dois. Pode pegar dois. Dois? Pode pegar o combinho. Combinho. Ai. É difícil de achar esse da Sudar Zero Pau, é o que é o mais barato. É difícil de achar ele. É o mais gostoso. Talvez você se pergunte, Renatão não come vegetais e legumes? Eu como. Só que eu como na hora do almoço no restaurante self-service, que eu como no trabalho. À noite, geralmente eu como brócolis ou vagem. E o Fábio Giga? Come, Fábio Giga! Vegetais e legumes? Achei. Isso é o mais importante da dieta. Mais um pouquinho. Um, dois, três, quatro, seis, sete. Dá pra semana. Que inveja, velho. Que inveja, mano. Que inveja. Que inveja porque eu sei que não é esse o segredo pra você ficar grande. O segredo pra você ficar grande é que isso aqui se transforma dentro do seu corpo. Desgramado. Aveia, eu uso bastante. Eu uso aveia em flocos finos. Aí o que eu uso de Nescau Boys de aveia, tá vendo? Exatamente. Esse é o segredo. Tem a genética que merece, esse é o segredo. Esse é o segredo, tá certo, Giga. Pode pisar mesmo. 5 caixas de aveia. Eu uso 200 gramas de aveia por dia. 200 gramas por dia. E aí? Giga come vegetais e legumes, Giga? Como? Tomate. Tomate. Picado. Não come, né, Chico? Não gosta, né? Ah, não é que eu não gosto. A verdade é... preguiça de fazer. Essa é a verdade. Mas fruta você come? O fruta eu como 3 porções por dia. É, esse mix aqui, né? Faço de manhã, salada de fruta. Pós-almoço e depois do treino. 3 vezes por dia. Muito bom. Vamos comer vamos comprar as proteínas? Já arroz e feijão você come, não? Ah? Arroz e feijão? Não. Você não come arroz e feijão? Não como arroz e feijão, gente. Eu como sério arroz, mesmo? Ó, eu como arroz na hora do almoço. Se eu comer feijão, a minha próxima refeição já fica comprometida. O feijão, ele tem uma capinha, né? Que é uma fibra, que para algumas pessoas ela é um pouco indigesta. É o meu caso. Eu gosto de feijão. Mas é muito raro eu comer feijão, porque se eu comer feijão, a próxima refeição eu já não consigo comer muito bem. Você está bem com feijão, Giga? Eu como feijão, mas tem que deixar ele de molho um dia antes, justamente para ele... Amolecer essa capinha. Senão ele fica difícil de digerir. Então tem que deixar um dia de molho, fazer ele cozinhar ele só no outro dia. Outra dica do Giga. Giga, você tá demais, irmão. Pelo amor de Deus, viu? Retiro o que eu disse que a Ju passaria fome sem o Giga. Giga é informação. Tá bom, Giga, vou fazer isso então, vou colocar como é que é, me explica de novo aí. Você põe ele de molho na água um dia antes e deixa ele. Deixa ele lá na água, aí no outro dia você deixa 24 horas, no outro dia você tira da água e cozinha ele. Troca aquela água, né, lá e cozinha. E aí ele tira essa capinha fibrosa. Boa. Exatamente. Fazer isso. Tem uma coisa que eu não posso usar também muito é tempero, tipo alho quente. Se eu usar alho, começa a ter gases que a Júlia não aguenta mais. É mesmo? É alho e você tem que dormir em outro quarto. Exatamente. E a gente demorou um pouco pra descobrir isso. Ou seja, né? Ela sofreu muito. Bastante. Aí ela sempre faz, agora ela não coloca nada de alho, tanto no arroz quanto no feijão. O alho, ele pra algumas pessoas realmente tem muito problema de gases. Fica a dica aí. É um excelente alimento. Mas pra algumas pessoas, infelizmente, pra mim, por exemplo, realmente é flatulência na seca. Feito de frango desossado e limpo. Do jeito que tá aqui, ó, eu corto ele. Aí, sabe o que eu faço? Eu coloco ele na farinha de aveia, empano ele e coloco ele na air fryer. Fica como se fosse um frango empanado, só que ele é empanado na aveia e frito no vento. Igual que eu fiz aqui na receita do... Você fez igual, Giga? Fiz na receita. Faz igual, Giga? Por que o riso? Não deu muito bom?
A galera viu aí, eu fazendo meu frango empanado. Não, eu vi tem você... um vídeo da integral. Mas eu vi você assistindo, mas eu vi que você fez. E quando a Ju chegou, o Gil falou, é pra mim esse frango? Você falou, não, é pra nós. Fiz tudo errado. Mas, velho, deu errado? Eu achei que tinha dado certo no vídeo. Deu muito certo, não. Deu muito certo, não, Gil? Vou te falar que hoje, graças a Deus, eu posso me dar ao luxo de comer um filé mignon. Mas nem sempre foi assim, né? Comi muito ovo e patinho. Mas, não, falando sério, eu principalmente, eu acabo enjoando muito fácil das coisas. Então sempre vou mudando. Hoje eu tô comendo bastante filé mignon. Lógico que é uma carne mais cara, mas hoje estamos podendo, né? Então, vou pegar aqui uns medalhãozão de filé mignon. Ah, moleque, estamos luxando. Você me deu um quilo de pescada branca? Quilo de pescada branca? Isso. Não sou muito fã de peixe. Verdade, diga. Não ligo muito para peixe, não gosto muito de peixe. Mas pelo menos duas vezes na semana eu procuro fazer pelo menos uma refeição de peixe. Talvez vocês não saibam, mas a gordura do peixe, ela é a melhor gordura para aumentar o seu HDL, que é o colesterol bom. O que o pessoal chama de colesterol bom? O atleta tem uma dificuldade muito grande em subir o HDL, porque toda a dieta do atleta é restritiva em gordura. A gente não abusa das gorduras. As gorduras são calculadas e eu prefiro carboidrato do que gordura na minha dieta. Eu não me dou bem. Então eu utilizo um pouco de peixe. Salmão eu já vou num japonês de vez em quando e como uns temaki. É, o peixe que eu mais gosto é o salmão também. Cru ou... Ah, de qualquer forma. Grelhado mas... não gosto, cara. Mas comer peixe igual o Maurício, eu nunca vi nada. Não, esses dias eu falei até no meu canal. Velho, como é que pode bicho... A gente fala aí como é que... Eu falei no meu canal que os caras falaram assim, pra você e pro Rafa, vocês podem continuar comendo, agora esse cara tá expulso do restaurante. Meu Deus, esse cara quase foi expulso do restaurante mesmo. Eu nunca vi igual, cara. Obrigado, hein? Eu não fico sem arroz e feijão, todos os dias. É sério? Eu e a Júlia. Na hora do almoço? A base da nossa dieta é arroz e feijão. Pelo menos três vezes ao dia, às vezes até quatro a gente come. Caramba, Giga, que legal, cara. Ou seja, uma dieta raiz brasileira. Arroz e feijão, principalmente a Júlia, ela não fica. Eu às vezes como só arroz e, por exemplo, feijão, eu como uma, duas no máximo. A Júlia não, todas as pessoas põem arroz e feijão. Júlia é mineira, né? É, mineira. Coisa de mineiro. Mineiro adora um arrozinho com feijão. Arroz é uma coisa que vai demais. E olha que legal, né, Giga? Porque se você for parar pra ver, a mistura arroz e feijão, ela oferta os 9 aminoácidos essenciais pra pessoa. Exatamente. Alguns estão presentes no arroz, outros no feijão. Às vezes a gente nem computa os aminoácidos, vamos dizer assim, as proteínas dos alimentos vegetais, né? A gente não computa a proteína do brócolis, a gente não computa a proteína do arroz, a gente não computa a proteína da aveia, mas são proteínas, né? Proteínas. E ao contrário que as pessoas acham, é uma proteína de alto valor biológico, quando misturado as duas. Então, realmente, a comida do brasileiro é uma comida muito boa, né? Essa base, arroz e feijão. E realmente a gente não fica assim, não. E ao contrário de algumas pessoas que gostam de fazer terrorismo, né? Hoje em dia você vê esse terrorismo, né? Principalmente na internet. Ah, não pode comer feijão. Ah, não pode. Cara, pode. Tudo pode, desde que esteja calculado na sua dieta. E nós respeitando a individualidade. Tem pessoas que não gostam. Como você falou, às vezes eu não me sinto bem comendo feijão. Ok. Mas se a pessoa gosta, ela tem o hábito, não tem por que ela não ter arroz e feijão na dieta dela. Ela pode usar, desde que esteja calculado. A culpa não é do feijão, é da pessoa. Isso, exatamente. Né? É a quantidade que você vai comer, o horário que você vai comer e o modo de preparo. É isso que vai influenciar. Perfeito, Giga. Perfeito, é isso aí. Vou até pegar um pacotinho de arroz aqui, porque eu como arroz. Ai, arroz Camil. Vamos lá. Feijão preto ou um carioquinha? O que que vai? Olha, eu gosto do feijão carioca. A Júlia, por ser mineira, ela prefere o feijão preto aqui, porque aqui é difícil achar feijão que tem em Minas, que é o feijão vermelho. Ah, é verdade, ainda tem aquele feijão meio vermelho, né? Cara, não é da cultura do paulista comer aquele feijão. Não é, não é. Quando ela vem aqui pra São Paulo, ela fica doida atrás do mercado, porque ela não acha. Lá em Minas é normal pra eles, né? Esse tipo de feijão. Não, nossa cultura é outra. Nossa cultura aqui é o feijão carioca.
Vou pegar uma farofinha. Eu gosto de uma farofinha, Giga. Só um pouquinho eu coloco. Mas como o Giga mesmo ensinou a gente, é só calcular na dieta. Eu pego, tiro um pouco do arroz, coloco um pouco da farofa, acrescento e vou bater minhas 60 gramas de carboidrato por refeição. Aê, achou aqui, o vermelho? Ó, achei. Achou o feijão vermelho. Aqui, ó. Aí, Júlia. Esse supermercado esse, é zica. Esse aqui é pra você, hein, mineirinha. Aê, feijão bom vermelho. Bom demais, sorra. Vou tirar isso. Come tapioca? Atualmente não tô fazendo de tapioca. Como eu disse, são fases. Eu tive a minha fase da tapioca de manhã. Toda manhã era duas tapiocas. Eu colocava o queijo branco com... com peito de peru, às vezes fazia frango desfiado. Só que assim, eu sou aquele que come muita coisa por muito tempo, depois enjoa. Aí tem que trocar. Entendeu? Então hoje atualmente eu tô no pãozinho, com a manteiga, com os ovos. É, daqui a pouco a gente muda de novo. Vai, volta pra tapioca talvez. E assim vai, né? É. Você usa tapioca? Eu usava bastante, eu usava tapioca com frango de manhã, Giga. E aí acabei cortando um pouco a tapioca, sabe por quê? Eu reduzi a minha quantidade de carboidrato e a tapioca tem muito carboidrato, né? Muito. Eu acho que ela tem aproximadamente 70% de carboidrato. Então, a minha tapioca... 70% de carboidrato. É, minha tapioquinha ficava desse tamanho, assim, ó. Aí eu troquei pela aveia, porque aí eu como mais. Sim. Pra você, entendeu? Cada refeição de carbo é o quê? Uns 100 gramas de carbo? É, mais ou menos isso. Então é 90, outra. 120, dependendo da... 120 gramas de carbo, então aí tudo bem, a tapioca vai porque fica duas tapioca linda, né? E como a gente falou, se tiver calculado certinho na sua dieta, não tem problema. É mais e, um carboidrato. É um carboidrato de alto índice glicêmico, é igual um pão branco, na verdade. Mas aí vai depender da mistura que você colocar ali dentro, a proteína, tudo certinho, vai baixar esse índice glicêmico. Só tomar cuidado com isso, você tem muito carboidrato. Às vezes você pode exceder em uma refeição, você excede seu carboidrato aí. Por isso que eu cortei. É. Mas olha que interessante que o Giga falou, pessoal. Olha que interessante. Talvez você tenha ficado horrorizado em ver o Giga colocando pão de forma na dieta dele. Mas esse cara aqui, ó, tem praticamente o mesmo índice glicêmico do pão. Esse cara não tem glúten, ali tem glúten, ok, mas você não é doente celíaco, então o glúten não vai lhe fazer mal. Verdade, né? Exatamente. É o famoso terrorismo de novo, né? Se você não é celíaco, não tem problema você consumir glúten, então... E carboidrato por alto índice... E carboidrato de alto índice glicêmico versus carboidrato de alto índice glicêmico, aqui é pau a pau. É pau a pau. Exatamente. Se você pegar o seu pão francês, se você pegar a sua tapioca, não acha que comendo tapioca você é fit e comendo pão francês você não é fit. Exatamente. Aí vai no seu gasto calórico diário. E o que o Giga sempre fala? Calcular. A regra é simples. Houver déficit calórico, perde peso. Se não houver 10 calórias, você não perde peso. Agora, dentro disso aí, você vai calcular aí a sua dieta. Pipoquinha, Giga. Zero aqui, ó. 4 pacotes de pipoca, zero. Come pipoca, Giga? Gosto de pipoca também. Qual delas? Pego a zero porque as outras têm muita gordura, né? Muita gordura trans, na verdade. Né? Então, você tem que ficar ligeiro nisso. Pipoca é uma excelente fonte de carboidrato, muita fibra. Agora é a hora da verdade. Vamos ver esse carrinho aqui. Qual ficou mais caro? Carrinho do Fábio Giga ou carrinho do Renato Cariani? Vamos ver. Tá acostumado aí no mercado, Giga? Não tô muito não, velho. Você vai? Você vai? A maioria das vezes... Ó, o tiozão cuidando do corpo, ó. Laquezão pra passar no cabelo, ó. Estilo Silvio Santos. Já que vai ter que deixar aí mesmo, cara. Você acertou. E aqui, ó. Corpo a corpo, pra hidratar. Putaria já, né? Tô, isso aí pra você. Isso aí é seu. Parei que você acertou. Oi. Oi, gente.
Não vou nem poder falar que é bullying. Puta merda, viu, meu? Não tem no mercado não, Maurício. Não tô acostumado não. Gostando dos vídeos? Eu assisto pra ganhar a massa. Ai, que legal, ó. Só que eu tenho muita dificuldade na academia, sabe? Não tem tempo ou não tem vontade? Não, não tenho muito tempo. E aí quando eu tenho nada, eu fico cansada, entendeu? Supermercado feito, irmão? Comprinha feita da dieta aí da semana. Aqui pra mim dá, pelos meus cálculos, aproximadamente 3 dias. 3 dias? E pra mim vai dar entre 2 e 3 dias também, mais ou menos. Talvez um pouquinho mais de carne precisaria, né? Exatamente. É que assim, a gente usa também bastante suplemento, né? A gente usa muito whey protein também, então você já divide, né, a proteína do dia. A gente usa whey protein, a gente usa hipercalórico muitas vezes. Aminohard, fontes de aminoácidos e proteínas. Exatamente. Pessoal, o Maurício vai deixar para curiosidade de vocês como é que está a minha dieta durante o dia e como é que está a dieta do Fábio G. Também quanto foi a nossa compra de supermercado, que aliás deu o mesmo valor. A diferença, Giga, foi o spray fixador de cabelo que você colocou no meu carrinho. É exatamente a diferença dele. Foi o laque do Silvio Santos que pesou aí. É isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Espero que vocês tenham gostado das dicas. Dicas valiosas, tá, do nosso miga. É isso aí, galera. Quem gostou, curte aí. Deixe seu comentário. Peço aí pros amigos se inscreverem no canal, que a gente traz bastante informação, sempre com, né, uma dose aí diária de humor também. A gente mescla aí, traz informação, a gente brinca, mas sempre com conteúdo, sempre com coisas importantes que vão agregar aí no seu dia a dia. Beleza? Tamo junto. Obrigado, irmão. Nossa.